Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 30 de julho de 2010, sexta-feira. O verbete é o 1645. Quatro páginas, 44 logias e 8 máximas. Tema: mega qualificação consciencial. Especialidade: conscienciometrologia. Definição: a mega qualificação consciencial é a condição evolutiva máxima pinacular da consciência lúcida, explicitada pela qualidade maior adjetivada da automanifestação específica, sob os critérios da análise conscienciometrológica teática. Agora nós temos a qualificação do recheio pensênico do universo intraconsciencial. A avaliação conscienciometrológica por meio de adjetivos. A qualificação do produto dos esforços da consciência. A qualificação das aspirações evolutivas pessoais. A qualificação dos valores pessoais e a priorização da qualificação sob a quantificação. A qualificação do círculo evolutivo pessoal. A qualificação dos achados pesquisísticos. Eu acho que a gente pode acrescentar mais um máximo nesse processo de qualificação, porque tem muitos aqui. Então, são 9 ao todo. Certo? Para mim, isso aqui me interessa com o tempo, por isso que eu marco isso aqui. Para ver o que eu vou apertar vocês nos próximos verbetes. Agora, a qualificação extrafísica da auto-para-procedência. Agora, na caracterologia, nós temos aí 35 categorias de adjetivos, que são palavras sesquipedais, ou qualidades capazes de demonstrar teaticamente mega qualificações conscienciais diversificadas, algumas com similaridades ou aproximações simples, quando relativas às manifestações específicas da consciência. Gente, aqui tem 35 categorias. Agora, tem 10 que são muito aproximadas, que eu considero, mas eu não quis classificar isso para deixar para a pessoa estudar. Que parece que é tudo igual, e não é. Mas é o processo mais transcendente. Eu vou ler as 10 em separado para vocês. Cosmovisiológico, hiperpercussienciológico, holobiografológico, holodimensionológico, holominemológico, pancogniciológico, parafenomenológico, paragenético-lógico, paraprocedenciológico e pluriexistenciológico. Se uma pessoa anotar isso aí, se vocês quiserem, pode anotar pelo número, vou falar o número. É o 5, 7, 8, 9, 12. 22, 25, 26, 29 e 32. Esses aí são tops em matéria de estudo dos processos da pessoa do ponto de vista da cosmovisão. Isso aí é muito importante para vocês que já são consciências lúcidas. Esses 10 no meio dos 35. Agora, na taxologia, nós damos 4 avaliações ou categorias de avaliações conscienciometrológicas fundamentais. Autoavaliação pelo consensograma, heteroavaliação pelo consensograma, autoavaliação pela FEP, a ficha evolutiva pessoal, e a mega avaliação por adjetivos sesquipedais, que é essa aqui da mega qualificação. É lógico que nós temos muitos outros setores de avaliação e qualificação. Um deles, por exemplo, é no 700 experimento, para ver se a pessoa fez curso intermissivo. E outros mais nesse sentido, tem muitos outros. Na remissiologia, tem 15 itens, nós destacamos autocognição gratificante, escala das prioridades evolutivas, intencionalidade continuada, mega nível da autoconsciência e qualificação dos trafores. Frase enfática. A técnica da mega qualificação consciencial, por meio do emprego dos qualificativos correspondentes às manifestações pessoais,
pode ser o primeiro passo para a autoavaliação evolutiva. Você já se avaliou por meio dos adjetivos relativos às próprias manifestações? Quais foram os resultados? Agora, pergunta. Ainda estou engatinhando o assunto, mas tenho várias catalepsias durante a noite. Já me vi preso pelo abdômen e não saio. Por favor, pode me dizer, se puder, se temos tempo certo para dessomar? Já li várias obras suas, como Manual da Tenebre, Sexo e Destino e Cristo Espera por Ti. Cada uma de um jeito aqui. O caso todo é o seguinte. A pessoa quase sempre tem alguma época, mais ou menos, certa de dessomar, quando ela tem uma mini-proex, uma mini-programação existencial. Então, ela vai viver menos, quase sempre aquilo tem mais ou menos uma etapa. O mais, não. É, depende do que a pessoa está fazendo com o corpo e quanto que ela aguenta, né, para ficar respirando por essas dimensões aqui. Outro. Participei das duas mega-euforizações que foram realizadas. Isso aqui deve ter participado à distância, é isso, né? Na primeira, senti um calor muito grande envolvendo meu soma e muita tranquilidade. Na segunda, o mesmo calor e muita energia, sendo exteriorizada de minha face, de forma intermitente, com intervalo de 3 segundos cada. Pode ter ocorrido alguma assistência, bolas? Primeira coisa, você sentiu que esquentou tudo e não esfriou, você ainda precisa de assistência. Está certo? Ainda não chegou no nível de parapsiquismo avançado de assistência. Ontem li um artigo sobre certas capacidades extraordinárias dos animais e não resisto em comentar o assunto com o senhor. Nesse artigo é citado o caso de um gato chamado Oscar, que vive numa clínica em Rhode Island, um local para idosos com doença degenerativa. Isso eu já falei aqui. Verificou-se que Oscar costuma cheirar os pacientes da clínica e deitar-se ao lado do leito daqueles que falecem 2 a 4 horas depois. Esse e outros casos interessantes são relacionados no livro do biólogo inglês Rupert Sheldrake, Dogs Who Know Their Owners Are Coming Home. Gostaria de saber se o senhor já teve a oportunidade de conhecer algum caso assim. Não seria necessário que as pessoas prestassem mais atenção nesses nossos companheiros? Olha, eu conheço esse negócio de gato há muito tempo, né, desde a infância, e já tive algum convívio nessa vida com isso aí. Agora, meu caso é o seguinte, teve uma vida que eu era escultor e eu fazia gárgula. Eu tinha um gato, me ajudava como modelo para fazer certo tipo de gárgula, para afastar, né, as influências negativas da época, aquele negócio todo. Então, você colocava em igreja, em castelo, uma mansão, etc. Agora, o melhor da história, quando eu estava aí com o gato maior aí que nós tivemos, que a gente deu o nome para ele de Tales, é o Tales de Mileto, o gato era o Tales, entende? Agora, o que que se passa? Um dia, eu cheguei, estava com muita energia, trabalhando de madrugada, quando eu olhei para ele, ele transfigurou e apareceu uma das minhas, sabe, esculturas. Agora, vocês querem maior do que essa? Não é possível, né? Quer dizer, o gato é o mesmo da época. Agora, o melhor da história. Depois que ele dessomou, ele ficou comigo em casa durante muito tempo. De noite ele aparecia, etc. Mas, de vez em quando, eu notava que ele queria mexer nas coisas, mas não dava. Aquilo criava problema para ele. Então, aí eu conversava, ele parecia que escutava. Pelo menos a energia ele sentia. Durante uma temporada, depois sumiu. Ele ficou aí mais ou menos quase um mês aí comigo. Por que a biologia humana não admite castrações e amputações? Que consequência ruim pode ter um homem que for submetido à cirurgia de vasectomia? Olha, o processo da vasectomia é um negócio que vai paralisar uma porção de função e mexe com o processo da energia naquilo que é o mais importante nele, que é um problema glandular. Pensa bem. Eu disse aqui apenas do cara que depois queria ter filho e que não dava mais. Não deram para fazer o reajuste, ele voltar a ser o que era. Não deu para fazer a reversão da cirurgia. Agora, ó, quero agradecer aqui o nosso Juarez Freitas. Ele mandou aqui na relação de discernimento 3 sugestões. Uma sobre o processo do Habermas, aquele. Outro sobre o Max Weber. E outro sobre a Hannah Arendt.
muito interessante nos dados aqui. Elas vão ser, as sugestões vão ser muito úteis, eu já digo desde já para ele. Muitas graças. Qualquer coisa pode mandar mais, que eu sou um cara que estou esperando. Tá certo? Outra coisa que eu queria dizer, isso aqui é do e-mail aí do Eduardo Martins. Tem aqui uma nota do nosso jornalista Gilberto Amaral, que esteve aqui conosco uns dias. Ele publicou uma nota na coluna diária dele, do Correio Brasiliense, que vai também para um programa de televisão dele. Então, ele está falando sobre as cataratas, de modo geral. Ele ficou no hotel das cataratas, então ele está descrevendo que gostou demais de lá. Está falando sobre os processos que ele viu, o ponto da amizade, as cataratas. Depois, o CAEC, a Conscienciologia, as coisas todas aqui. E a tertúlia também, ele falou, do CAEC. Está dando até os dados e falou. O assunto foi discutido, foi otimização dos desempenhos, da holomaturologia. E saiu lá no Correio Brasileiro. Tá? Ele nos diga, parece, o Eduardo falou, que esses dias ele vai voltar para Brasília, então ele vai escrever alguma coisa mais extensa sobre o período que ele passou aqui. Isso é o Eduardo que falou. Agora, é uma grande personalidade, Gilberto Amaral. Eu gostei muito também da Mara, que trouxe o livro dela, e da filha também, sabe? Que é fora de série, que eu chamo de rainha. Ela parece uma rainha lá. O negócio é muito alegre, engraçada. Fora de série. Agora, gente, mega qualificação consciencial. Como é que nós ficamos, vocês que já são mais mega qualificados, pode falar alguma coisa. Vamos começar pela letra A, Álvares. Valdo, aqui na penúltima linha da fatologia, na primeira página, tem aí a requalificação dos interesses pessoais indispensáveis. Você poderia falar um pouco mais sobre isso aí? O problema todo é que os interesses pessoais indispensáveis, eles às vezes eles variam com o tempo, porque a pessoa ela vai expandindo, ela vai se desenvolvendo e os interesses mudam. Então, isso é muito importante. Por exemplo, no início da vida, a pessoa tem interesse na profissão, depois ela vai arranjar um processo de adulta evolutiva, enfim, vai assentar a vida dela, vai criar um pé de meia. Agora, com o passar do tempo, ela se assenta, ela fica mais madura, ela chega na meia-idade, os interesses vão mudando. Aí, por exemplo, vocês, quando chegam hoje, vocês já têm o interesse de fazer uma mega GESCOM, escrever algum livro, fazer alguma coisa nesse sentido. Então, esses interesses, eles vão sendo qualificados a melhor com o passar do tempo, quando a pessoa é, vamos dizer, vigil, mais lúcida, grande, esperta sobre o assunto. Então, é isso. Hoje eu não sei, mas os seus interesses, quando você veio para Foz, eram uns. Hoje que você está em Foz, depois de algum tempo, eles são outros. Estou certo? Então, é isso que eu quero chamar a atenção. Há uma diferença desses processos, dessas ideias. A gente tem que ver como é que isso funciona. Certo? Agora, a qualificação e a mega qualificação consciencial, por adjetivo, ela é muito prática e fácil. Qualquer um pode examinar. Agora, esses 10 que eu estou chamando a atenção aí, dos adjetivos, dessas palavras compridas, sesc pedais, esses são os mais sérios que tem. E outra coisa, são muito parecidos. Você olha bem como é que é. Você entendeu, né, o que eu quis dizer, né? Olha só o processo, por exemplo. Paragenéticológico e pluriexistenciológico. E paraprocedenciológico. Isso tudo é mais ou menos a mesma coisa, mas não é a mesma coisa. Por isso que eu chamo a atenção o processo de palavra. Você que estuda muito o processo de forma, não é? De gramática e tudo mais, veja. Agora, essas palavras aqui, uma boa parte delas são neologismo que eu criei. Mas eles funcionam. E são diferentes um do outro. Agora, a maioria é sesc pedais. Isso aí são das... As que têm de 10 a mais sílabas, todas vão entrar no meu vocabulário. Eu já tenho um monte dessas palavras grandes. Por exemplo, consciencioterapeuticológico. Essa aí quanto tem?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Essa tem 13. Cida, mais do que isso não precisa. Mas agora veja, tudo tem lógica. Tudo tem sua razão. Tudo tem, vamos dizer, aplicação prática, do ponto de vista do conceito, da praticidade da aplicação. É, professor, aqui na letra B, a argumentologia, a exemplologia, a mega qualificação consciencial mínima, mediana e a máxima. Eu gostaria que o senhor ampliasse aí, que eu estou confuso. O caso é o seguinte, mega qualificação consciencial mínima. A condição evolutiva explicitada por meio dos adjetivos específicos das manifestações pessoais. Mega qualificação consciencial mediana. A condição evolutiva explicitada por meio da heteroavaliação conscienciométrica grupal. É a técnica da consincobaia promovida pela IC Consus. Quer dizer, uma é você pegar isso aqui, você mesmo, com esse verbete, você fazer a sua qualificação. A outra é você servir de consincobaia. E agora tem ali a mega qualificação consciencial máxima. A condição evolutiva explicitada por meio do saldo da ficha evolutiva pessoal. Essa é você que sabe como é que é a sua ficha, como é que ela está. Eu confio em você, né? Tá certo? Obrigado. Essa mesma questão da ficha. Sim. É, a parte que de cima lá que fala da questão da conscienciometria, ela também não é um indicador para se chegar a detectar a ficha? É, tudo também. Que a pessoa faz é. Agora, ó, uma coisa fácil para a pessoa ver, assim, eu estou dizendo, uma menos difícil, para ver a ficha é o seguinte, você pergunta para você assim, o que é que eu fiz em matéria de mega fraternidade até o momento? Nesse meu corpo. Esse corpo aqui, ó, o que é que ele fez em matéria de mega fraternidade? Isso aí mostra a sua ficha. Porque se não tem algum produto de mega fraternidade, sua ficha você pode jogar no lixo, porque não está valendo nada. Não, isso é uma coisa. Agora, também, você fala que o evoluciólogo sempre mexe com o temperamento. O temperamento... Ele também pode determinar essa mega fraternidade. O temperamento é terrível, viu? Por quê? Divide o processo da pessoa, bloquear as manifestações dela. Se ela, por exemplo, tem um surto de alguma coisa negativa, aquilo bloqueia durante alguns dias e o processo de relacionamento com um monte de gente. Cria um travão. De modo que o domínio do temperamento é muito sério. Então, isso tem a ver até com a fraternidade, né? O temperamento. A mega fraternidade é depois disso. A pessoa primeiro tem que decidir isso aí, que esse problema é dela. Para depois ela cuidar dos outros. Uma pessoa que tem um problema X, ela não pode criar, vamos dizer, começar a tratar do problema Y. Às vezes o X dela é superior ao Y do outro. Ela vai ajudar como? Ela não tem infraestrutura. Isso tem a... É muito importante o domínio da consciência sobre as manifestações, principalmente, no caso, psicossomática, né? De instinto, emoção, desejo, processo afetivo. O autoconflito também não é indicador disso, quer dizer... Superar. Ele mostra tudo o que a pessoa precisa, né? Já está precisando mais. Então, por exemplo, uma coisa fácil é a pessoa perguntar para si mesma: nesses últimos 6 meses eu tive algum tilt emocional ou comocional ou de comocionalismo? Tilt, quer dizer, um surto, uma crise, um ataque? O que é que eu tive? Isso aí é importante também. Agora, por exemplo, para uma pessoa que tinha surto toda semana e hoje só tem de 6 em 6 meses, ela já melhorou muito. Porque essas coisas não melhoram de uma hora para outra. Você já pensou quantas vidas as pessoas não vêm assim? Ela está começando a sustentar, a melhorar, a superar o processo. Agora, esse
um grau otimizado da mega fraternidade, a pessoa teria que superar tudo. Na mega fraternidade aí vem o que a pessoa faz. Você aqui, de qualquer maneira, você está trabalhando na mega fraternidade, participando das tertúlias. Isso aí é Tales. De qualquer maneira, é a mega fraternidade. Tem muita gente nos ouvindo, né? A média aqui, às vezes fora, é 300 pessoas, quer dizer, fora os que vêm aqui. No mínimo tem uns 50 quase todo dia. Isso aí é sério. Professor, a ficha evolutiva pessoal, de vez em quando eu tenho a sensação que alguns defeitos, traços fardos, eu não vou resolver nesta vida. Isso é pessoal, meu. Eu gostaria que o senhor ampliasse para mim. Sei, mas você faz força, né? Faz força. Agora, depois, quando você chegar na intervenção, você vai ver o que deu, o que não deu, né? Agora, o problema é fazer força enquanto você está aqui com o seu corpo. Olha o corpo, que é a ferramenta que você tem. O cara era muito belicista. Isso aconteceu em Uberaba. Então, tinha coleção de armas, só falava em arma, gostava de caçar e matava bicho, aquele negócio todo. Queria trazer para mim os bichos, eu falei com ele que eu não queria aquilo, tal. Entende? Porque senão ele ia caçar só para trazer os bichos para mim. Eu não queria. Já pensou, trazer aquelas pombinhas trocais, bonita, uma beleza. Você, ó, eu gosto muito desse bicho, não vai não, não mata não, deixa para lá. Então, aí ele me pergunta, mas vem cá, você também não dá valor para essas coisas. Que valor que você dá? Como é que é isso? Como é que é o negócio? A senhora, na vida da gente, a gente tem o corpo da gente. Como você pensa muito em arma, pensa bem. Vamos supor que eu tenho um corpo que é apenas uma Mauser. No caso aí, um revólver, só cabe 6 balas. Agora você não, você tem uma metralhadora. É quase que infinito o número de balas que pode trazer por causa da esteira que tem. Então, o que você faz com essas balas? Agora, as balas não são para matar. Pensa bem, faz de quanto que nós temos um corpo, que é uma arma, para a gente ajudar os outros. Cada coisa que você faz que sai dessa arma, então acende uma luz no mundo. A bala, na verdade, é um fogo de artifício cheio de estrelas que abre, cada uma delas. Eu, por exemplo, na minha vida, como eu sou Mauser, ou uma pistola, tem só 6 balas. Agora você tem tanta bala, como é que é isso? Você fica matando bicho? Pense, transforme essas balas, né, em foguete, de fogo de artifício, lá em cima. O cara falou assim, Valdo, você está muito poeta demais. Eu vou lá, eu quero caçar para comer as coisas. Eu falei assim, mas você não precisa disso. Você tem dinheiro, você tem uma opção de coisa. O cara tinha fazenda, tinha tudo, não precisa nada daquilo. Agora eu viro para ele e falo assim, olha, eu estou falando no sentido pictográfico, não é só poético, pictográfico. Estou dando uma metáfora para você. Já que você é um instrumento bélico, transforme essas balas em fogos de artifício. É uma saída. Mas parece que não adiantou muito, não. Ele continuou do mesmo jeito. Até quando eu fiquei sabendo, ele ainda estava fazendo as caçadas dele, etc. E aperfeiçoando também as armas que ele tinha. Agora, eu falei para ele, né? Você já matou gente tudo quanto é jeito no passado. Presta atenção. Foi soldado, mercenário, tudo quanto é coisa. E ele sabia que era. E outra coisa, se orgulhava de ter sido. Sai dessa. Obrigado. O que é? Quando você falou a questão do surto emocional, que gera o travão. Esse travão é pelo desequilíbrio holossomático que a pessoa cria nela mesma? É. A hora que ela perde as estribeiras, que ela sobe pela parede. Que ela desequilibra. Ela entra num surto. O americano chama isso de 5 minutes. Aí precisa do tempo para... Então, esses 5 minutos, depois vai demorar um bom tempo para reequilibrar de novo, é isso? Não, aquilo às vezes pode matar uma pessoa, assim como uma pessoa mata a outra. E às vezes mata por asfixia, estrangulamento. Por quê? Apertou o pescoço da pessoa. Acabou. Tem gente assim. E outra coisa que é terrível.
Tem mulher que faz isso. A mulher mata a criança desse jeito. Vocês estão vendo, está tendo um monte de casos aí agora. As conselhas estão todas lá. O negócio é seríssimo. É. Valdo, na página 16, na efeitologia, explica melhor aí esses efeitos aí da higiene mental. Efeitologia. Os efeitos da higiene mental na qualificação da memória. O problema é o seguinte, a gente deve lembrar e manter a lembrança, a recordação daquilo que seja útil. E não lembrar das coisas inúteis, ou ficar lastimando, ou chorando as mágoas, ou qualquer coisa nesse sentido. Isso não leva a nada. De modo que os efeitos da higiene mental na qualificação da memória. Pensa nisso. Muito certo. Me explica aqui, em antonimologia, o item 2, avaliação consciencial pela ficha evolutiva pessoal, e fazendo um paralelo aqui com, na argumentologia, mega qualificação consciencial máxima, que também se argumenta em função da explicitação por meio da ficha evolutiva pessoal. Eu fiquei um pouco confuso. É antonimologia, mas também está na argumentologia. A ficha evolutiva sua está em todas. Você é o que é a sua ficha. É só nisso, não é? Até em todas. Acho que eu não consegui me expressar bem, porque o que eu entendi, por que que aqui a avaliação consciencial pela ficha evolutiva pessoal na antonimologia está, porque o processo é um processo de manifestação, né? Aqui na mega qualificação consciencial. Então, pois a antonimologia seria porque... Ela está em vários lugares. Olha aqui, ó, eu falo lá, eu falo na exemplologia e eu falo na autoavaliação pela FEP. A ficha evolutiva pessoal sua era em tudo. Isso é o resumo da sua vida. Até em todas. Tudo que você está fazendo é para ver se melhora a ficha. O que você não está entendendo? Não, professor, entendendo não você até agora. Ele acha que é sinonimologia aqui, ó. Ele acha que é sinônimo. Eu acho que antonimologia está. Ah, é errado. Isso que ele está falando? A avaliação consciencial pela ficha evolutiva, mas não é a mesma coisa. Presta atenção, eu explico isso. Olha lá, página 18, pega aí. Agora veja lá, taxologia. Pegou? Número 3, autoavaliação pela FEP, é a da ficha. Número 4, mega avaliação para os adjetivos sesquipedais. Não é a mesma coisa. É diferente. Acapite agora, entendeu? Pois é. Porque agora ele... veja, o que é que tem de sinônimo? Mega adjetivação consciencial e mega avaliação consciencial por adjetivos, que é mais ou menos a mesma coisa, por qualificativo. É a mega qualificação. Agora, é lógico que você, a hora que for analisar a sua ficha, você vai ver a qualidade. O que ela tem de bom. Mas é a ficha, não é adjetivo. Você entendeu agora? Ah, a diferença é enorme. A dúvida dele é porque está no exemplologia e ele achou que era... Pois é, explica para ele aí mais, o que que você entendeu? É que sinonimologia, ela tem que ser igualzinho ali, ou correspondente, bem aproximado. Isso aqui, ele está fora do sinonimologia ali. É uma coisa diferente, embora esteja ligado no exemplologia. Eu acho isso, não sei se eu expliquei isso. Você entendeu, né? Escuta, ó, isso aqui é um verbete. A ficha é uma ficha. Não tem nada a ver com isso. Agora, gente, tem uma amiga sensitiva que disse não conseguir ler minha aura, porque vê uma espécie de redoma em volta de meu campo, que ela havia dito isso anteontem à noite, e ontem você respondeu indiretamente o significado disso, ao explicar que não é sempre que consegue ver a psicosfera das pessoas. Achei interessante a sincronicidade. Gostaria de saber, no caso dos amparadores, por que eles fazem isso? E se for uma proteção contra assédios, qual o significado cosmoético de ser permitido o uso dela para uns e não para outros, e também quando feitas por assediadores, o que eles objetivam com isso? Seria cuidar da galinha dos ovos de ouro? Não, o problema todo é o seguinte, cada um tem de acordo com aquilo que a pessoa consegue funcionar.
Os amparadores não dão, não fazem estupro evolutivo. Então, eles defendem as pessoas e não vão também bater ou derrubar as defesas que a pessoa criou. Vai com calma, até ver como é que fica. Né? Ela que tem que se mexer. Em efeitologia, página 16, os efeitos da higiene mental na qualificação da holomemória, que nós acabamos de falar. Né? Poderia explicar melhor quais são os modos corretos de higienizar a mente? Olha, a primeira coisa é não pensar mal de ninguém nem de nada. Pensar, se tem coisa ruim, pensar naquilo para melhorar. E não ficar apenas lastimando o processo, mas trabalhar no sentido de melhorar. E outra coisa também é o seguinte, é fazer a compartimentação daquilo que a gente pensa. Então, na sua casa, você não pensa no material do seu escritório, lá, os problemas do escritório. No escritório, você não pensa nos seus problemas domésticos. No clube, você não pensa nem na sua casa, nem no seu escritório. Você pensa no clube, para jogar tênis ou qualquer coisa que você vai fazer, ou nadar, fazer a natação. Então, isso é a compartimentação do que a pessoa pensa. A base da higiene mental de alto nível precisa de fazer a compartimentação. Senão a pessoa não entende nada disso e ela fica também subordinada, escravizada ao que ela pensa. Com essa compartimentação, ela qualifica o modo de pensar, melhora a qualidade da pensanização e com isso ela melhora a autopensanização. A higiene continua. Só para colaborar, saiu um artigo algum tempo atrás falando das pessoas mais idosas, quando estavam acamadas. Quando elas lembravam de alguma ação que elas fizeram como voluntárias para ajudar os outros, elas tinham uma melhora significativa na rememoração daquilo que elas fizeram no passado, de bom. É isso aí. Caminho é esse. Como? É. E, com experiência própria, como conheci em cobaia, que fui nesse processo, que eu tinha muita dificuldade com isso, e no momento que eu comecei a me envolver com assistência, com certeza eu comecei também a ter amparo, né? uma qualificação melhor energética, e aí eu comecei também a poder olhar para os meus trafares e para os meus trafores, e distinguir essas coisas e colocar em prática tudo que a conscienciologia explica. Você emagreceu já uns 3 quilos. Depois dessa. Pior foi o psicossoma, né, que também teve que se ajustar à nova cultura energética. É. Mas eu agora falando sério, tá, eu posso bem. Falar de não, cadeira. Vocês viram que ele agora está todo arrumadinho. O cabelo dele está um corte de alto nível. É perfeito. É o banho de loja do CEP. É o banho de loja. Paulo Pensene, esse mega Pensene. Você mudou alguma coisa, a gente vê. Está visível a mudança. São isso. Agora, você emagreceu também, não é? Não é verdade? Olha, quando chego no CIEG, eu começo no processo de revitalização energética, que com certeza deve atuar no meu psicossoma. Né? É. E aí deve ter algum efeito, né, no soma. Né? O processo é um catalisador, né, das energias. Né? Nós temos que ver se ele está comendo, tipo, minha dieta. Ele frutariano, pode comer a dieta dos outros. Tem a que dieta frutariana, estou fazendo força. Pois é. Por isso você está emagrecendo. Certo. Vai te ajudar. Muito bom. Valdo, trinomiologia, qualificação do emprego do corono, fronto, laringo, chakra. Dá para falar um pouquinho? A qualificação do emprego do trinômio, corono chakra, fronto chakra e laringo chakra. O problema todo é o seguinte, esses três aí são os chakras encefálicos, como nós chamamos, que é daqui ou da cabeça. Então, eles são básicos na questão da pessoa evoluir com as energias e com os fenômenos parapsíquicos. Sabe? De modo que esse processo ajuda demais nesse trinômio. Agora, como é que você emprega isso? Corono chakra é aquilo que você sente, o processo que você, vamos dizer, atua fora da sua consciência. O fronto chakra é aquilo que você faz o discernimento, vê as coisas, etc. E o laringo chakra é aquilo que você comunica.
Então, como é que fica isso? A elaboração dos grandes penseres. O processo de ver o que é que precisa, de falar as suas conclusões. Os três chakras são para isso. O meio de desenvolver eles, então, seria a docência, aos três ao mesmo tempo? A docência ajuda muito, né? Vale a pena, não há dúvida. Outra coisa que ajuda muito é a TENEPS. Pensa bem na TENEPS. Por aí. Você tem uma aura boa, tá? É. Viu, Magda? Por incrível que pareça, a aura dele é Magda. Entende? Ou magnânima. Entende? É grande. Tá certo? Tem que olhar isso aí, como é que é. Aproveitar enquanto o homem está aí. Agora, ele é mais tranquilo, não é isso? Ele é mais... Isso ajuda. De vez em quando aparecem aqui os caras da Inglaterra. Não. Quem é que conhece bem ele aí? Quem é que conhece bem ele lá? Tem mais alguém, não? Não, ela conversou uma vez com ele no shopping. Quer dizer que você já conhece ele muito. Ah, ela só de chegar perto, ela já sabe. E ele tomou conta? O cara é bom. Pois é, olha, está falando assim, está vendo? Está chancelando a minha opinião. Fala aí como é que é o cara. Ele é bastante tranquilo, bem assistencial, né? Ah, é? Bem, é. E ele faz parte da nossa ele dinâmica de quinta-feira do para-direito. Né? É, ponderado. Pois é. Agora, você acha que ele tem assim, uma certa queda, tipo londrino? British? Inglês? Ovaldo. Você acha? Mas o que, que é esse processo da Inglaterra? Não, é seu jeitão. Você tem um certo aplomb. O nome é esse, aplomb. Tem mais coisa. Professor, ele está entrando na docência, ele está fazendo o programa da reaprendência. Agora, você nasceu aonde? Rio de Janeiro. É, então, pertinho. Carioca, veja, não tem nada de malemolência carioca. De modo algum. Está vendo como é que eu estou certo? Medianeira aqui. Ah, é Medianeira. Medianeira está mais de acordo, então. Aqui do lado, já, para não fugir. Está mais, Agora, que ele não tem nada de malemolência de carioca. O problema dele é ele. Mas vocês já viram que ele é bem... A postura... É a postura do aplomb. Como é que chama? Tem vários nomes para isso. Como é que é? Tem que examinar. É o porte, vai ter outros nomes. Tem vários. A fleuma. Ele é um pouco fleumático. Observa o jeito. É a fleuma. Cada um faz o que pode, gente. Agora ele veio para Medianeira, quer dizer, a terra da, você sabe, né? A nossa chefa lá. Está firme lá, ela é fora de série. E outra coisa, é a terra que eles fazem a fruta seca. É onde eles arranjam. Uma outra coisa. É a terra onde tinha também, eu acho que ainda tem ainda, né? Um convento lá, né? Uma escola conventual, né? Da padre. Parece que ainda tem ainda, Medianeira, tem alguma coisa nesse sentido. Eu não sei como é que é lá. Porque tem Cascavel, que depois tinha uma coisa em Medianeira. Não sei se é a mesma coisa. Mas de modo, ó, você estuda o que é no dicionário, no Sacone, nos outros. O que é fleuma? Fleuma, do jeito que pronuncia. Você é uma pessoa fleumática, mas positiva. Pensa nisso. Professor, aqui no ar. Na quinta linha da fatologia, queria que você falasse um pouco mais. Não, na sexta. A priorização da qualificação sobre a quantificação. Sim. O problema é o seguinte, não adianta a pessoa ter muita coisa
se essa muita coisa não presta. É preferível ter pouca coisa, mas de alta qualidade. Tá. O processo todo é esse. Sobre todos os aspectos, isso aí serve para a vida inteira da pessoa, todas as áreas, manifestações e linhas de atividade. Tudo. Tá. Tá certo? Uhum. Quem é que está com o micrófono agora? Tem mais gente? Como é que nós estamos? É, tem um parágrafo aqui na página 18, assim, ó, qual, é, do ato. Qualquer ato consciencial positivo, capaz de ser qualificado, de fato, com algum desses adjetivos, demonstra a qualificação evolutiva avançada da consciência. Eu queria que o senhor desse um exemplo. É, que tipo de ato pode ser qualificado? Eu escolhi três aqui, por exemplo. Quais são? É, o 10, holofilosófico. O 14, que é intermissiológico. E o 23, que é paracerebrológico. Quando você faz um ato, é, ah, esse ato é um ato paracerebrológico. Como é que o senhor define isso? Não, é você estudar se ele, qual é a raiz dele. Se é uma raiz profunda ou superficial. Se é uma raiz profunda, ele é paracerebral. Por exemplo, esses 10 que eu coloquei aí para vocês, são todos de raiz profunda. Observa. Você marcou os números que eu dei? Pois é, observa. Veja essa adição. Cosmofisiológico. Hiperpercussienciológico. Holobiografológico. Holodimensionológico. Holominemológico. São terríveis. Pois é, mas como é que a gente vai... Por exemplo, tem um ato, mesmo que seja da gente, seja do outro. Não, sim, aqui, que a gente vai qualificar. Holominemológico, esse último que eu falei. Como é que é a sua memória? A sua memória atende aquilo que você faz? Pois é. Então, ó, esse aí, então esse você rodou. Tá fora. Já arrisca fora. Por aí você vai, um por um. Se você tiver dois ou três que você supera bem aqui a situação, isso é o máximo. Vem cá, vocês viram que tem um que chama aqui, ó, mega euforológico. Como é que é? Você já domina essa situação aí? É, isso eu não perguntei porque eu já sabia. Que... eu já sabia o que, que era um ato mega euforológico. É. De modo que vamos examinar. Os mega aqui são terríveis, né? Tem 5 megas aí. Assim, é. Por exemplo, ato holofilosófico. O que que isso é holofilosofia. Mas qual é a atitude? Como é que você funciona com isso? Como é que é o seu jeitão? Pensa bem. O problema é esse. Agora, o problema que eu quero é o seguinte, isso aqui é uma técnica simples da pessoa fazer a avaliação. Mas agora, os resultados são complexos. São simples. Tá certo? Mas que é simples, é. Ninguém pode dizer que não. É, a técnica é simples. Através de adjetivo. É só colocar adjetivo. Problema. Agora, são os adjetivos também um pouquinho difíceis. É. Eles não são comuns. Eu não estou falando que é boazinho, bondoso. Não tem nada disso. O negócio é muito pior do que isso. A pessoa tem que pensar para chegar lá. Então, nível. É mais profundo em matéria de adjetivação e qualificação. Valdo, o 18, por exemplo, megagisconológico, a gente já teria que ter pelo menos uma megagiscon, né? Para poder estar... Não, e você pelo menos, se você ainda não tem pronto, você está a caminho. Sim. Tem que examinar como é que está o caminho. Você está a caminho. É isso? Pois é. É. Então é o caminho. Who knows? Cada um faz o que pode. É o jeitão. Mega gesconológico, adjetivo. Mas assim, eu pensei agora, assim, veja, tem que ser o que é na sua vida, viu, Flávia, que você já pode colocar mega, né, gesconológico. O que, que é que você já fez que é isso? Esse é o segundo livro lá que você está fazendo. Ele é a mega gescon? Seria uma obra mega gesconológica para esse corpo que você tem, para essa vida que você vive, para esse esforço que você está tendo na sua proeca? É, tem que pensar. Eu acho que para mim pois seria. É. Mas... Por enquanto,
Aí você devia te falar, né? Aquela técnica de mineirice. Não, por enquanto seria. Não é porque o problema, né? Aí você fala assim, se eu viver mais, eu vou fazer uma coisa melhor. É isso que eu ia falar, porque depois que o livro sai, a gente vê que não foi tão difícil, né? Aí você, puxa, então eu tenho que fazer um melhor agora, né? Aí a gente fica... É a vida. Agora, a cultura aqui da mega qualificação consciencial é a reeducacionologia, tá certo? Essa que é a cultura. De modo que nós temos que fazer a reeducação, querendo ou não. Pode explicar. Agora tem uma pessoa que acabou de chegar, que vai ser muito importante para estudar esse verbete. Vamos esperar as luzes dela derramarem sobre a gente. O nome é Fafá. Fafá. Examina meu verbete, que eu quero a sua opinião, vamos dizer, de alto nível. De consideração sobre o assunto. Não, para aprofundar, por que a refutaciologia? Por que a reeducação? Pelo seguinte, se a pessoa está fazendo exame, teste, ela está se qualificando. Isso é o processo de reeducação, de reciclagem, de renovação, você não acha? Então, o processo é da reeducação evolutiva, não tem saída. Talvez a questão de superação dos erros... Pois é. Não, agora, vamos ver aqui o que é que a gente colocou. Consciência ou metodologia, autopesquisologia, heteropesquisologia, proexologia, intraconscienciologia, temperamentologia, evolucionologia, intencionologia, holomaturologia, teaticologia e conviviologia. Praticamente aqui tem tudo. O processo da educação tem sua razão de ser. Tá certo. Agora, são muitas as áreas que interferem aqui, né? Não tem saída. Tem que pensar bem. Agora, outra coisa, na filiologia, neofilia, quer dizer, a coisa nova, e evoluciofilia, quer dizer, o processo da evolução. Você vê que é a reeducação. O que eu posso dizer também que a Recife, ela não deixa de ser uma refutaciologia, né? A Recim está refutando. A Recim é o mais sério, né? De todas as ferramentas que você vai usar, o que é que você vai agir para fazer uma reeducação, é a Recim. A última que você faz. Você faz tudo aqui fora até chegar naquele nível. Isso aí é importantíssimo, pensar. Recindologia, no caso. Agora, o verbete é da consciência ou metodologia, quer dizer, o processo lá da consensograma, um adjetivo. Agora, é mais fácil fazer essa análise do que examinar o consensograma. Botar na Sesc Pedal Recino. Você que sabe como é que você põe. Recinológico. Tá certo? Esse é até mais fácil. O Arlindo quer participar de todas. E ele acaba fazendo bem as coisas. Faz força. Né? Você já tem gabarito para isso. Caminha por aí. Agora, esses 35 foram escolhidos a dedo. Né? São terríveis. Se vocês forem pensar, a visão que ele fornece. Processo da cosmovisão. Isso é muito sério aí no caso. Eu, às vezes, evito aquilo que eu trato dentro de uma sessão, eu evito colocar na outra, mas às vezes é necessário pôr. Essa aqui, por exemplo, eu tive que colocar a FEP em vários lugares. Mas, em compensação, eu não coloquei, por exemplo, a educaçãoologia, não coloquei muito. A própria recinologia também, eu não coloquei muito. É de propósito. Professor, sim? Aqui no ar. Como que a gente, que indicadores que a gente pode ver em relação à cosmovisão? Que pontos que a gente pode estar observando? A cosmovisão é quando você vê as coisas que transcendem o pontual, aquilo que é pequenininho, o microscópico, ou uma coisa apenas unitária. Então, é um negócio de varejo. Você está vendo uma coisa pequena, circunscrita, restrita, acanhada. Agora, na hora que você começa a ver aquilo, que tem que expandir e aprofundar,
Isso é o cosmo fisiológico. Então, o cosmo fisiológico é por atacado. Uhum. É o panorâmico. Já o outro, esse é setorial, entende? É, vamos dizer, específico. O pontual, que a turma gosta de falar muito, é pontual. Quer dizer, só um ponto ali. Aquele só do raio laser. Uhum. Então, isso é menor. Isso é a monovisão, como nós chamamos. É uma visão monovisual. Então, por exemplo, outra coisa que você pode entender mais é o seguinte. No microscópio, você tem uma visão monovisual. Uhum. Já no telescópio, a sua tendência é ter uma cosmovisual. Okay. Então, pensa, microscópio e telescópio. Já começa a melhorar a sua abordagem. As sessões aqui do verbete seria isso, né? É. Não, e todo o modo que nós fazemos, aí você vai ver, ó, a força da nomenclatura aqui, como ela funciona em tudo. A terminologia, isso é que eu chamo, é a ciência da orismologia. Por exemplo, olha, na cognatologia aqui, ó, tem 6 tipos de prefixos que ajudam muito. O alto, o des, o in, o pré, o mega e o ré. Uhum. Então, com isso, você faz a qualificação do processo. Tem 27 cognatos. 6 deles são de prefixos diferentes. É lógico, colocando tem muito mais do que isso. Só de 10 aqui tem um monte. Desqualificação, desqualificada, desqualificado, desqualificador, desqualificadora, desqualificante, desqualificar, desqualificativo, desqualificável. Só aí tem um monte. Agora, isso tudo é o processo da terminologia e da nomenclatura. Entende? Uhum. Essa primeira divisão que nós chamamos é a conformática. Aqui entra o conteúdo junto com a forma, mas chama atenção é para a forma. E os conteúdos mais sérios são aqueles que nós debatemos no detalhismo e na exemplologia. Na argumentologia. Daí que entra o conteúdo mesmo. Mas a conformática, para você mostrar uma forma, você tem que mostrar qual é o conteúdo. Tá. Não dá para descasar uma coisa da outra. Entende? A conforma. Você vai mostrar uma forma através de uma palavra. Aquela palavra ela tem um significado, então ela tem um conteúdo. Você não pode fugir disso. Uhum. Então, por isso, nós começamos tudo pela conformática, o conforme. Então, na conformática, nós temos a definição, qual é o tema, qual é a etimologia, quer dizer, qual a estrutura da língua, qual é o gabarito, qual é o currículo vitae dessa palavra, o vitae. Entende como é que é? Como é que foi? Isso é o processo do cognato aqui, ó, da etimologia. Agora, depois tem o cognato. O que é que depois ela criou? Então, primeira pessoa nasceu, ou seja, a palavra nasceu na etimologia. Uhum. Depois, ela criou pseudóptos e arranjou uma prole. A prole é o cognato. Agora, o sinônimo é aquilo que equivale ou que chega perto da realidade dela. Uhum. Depois nós vamos para a neologia, aquilo que inspirou para a gente fazer outras palavras a partir dessas. E logo em seguida, tem o antônimo. O que é o contrário de tudo isso? E no fim, tem o estrangeirismo. Já que você está dominando o português, vamos ver como é que fica. Aqui agora está hobby. Então já entrou em inglês aqui. E depois, no fim, nós temos uma tributologia. Predomínio das faculdades mentais, que é o que domina aqui na história. Uhum. Então você vê, se uma pessoa for analisar detalhe por detalhe, ela vai ver a orismologia, a tematologia, a terminologia. Você está entendendo? Uhum. A nomenclatura. Sem as palavras, nós não entendemos nada do conteúdo. Então tem que entender direito. Por exemplo, se eu chegar para vocês aqui e falar assim umas palavras, umas coisas simples. O que é um estamento? Levanta a mão, quem é que não sabe nada sobre isso? O que é estamento? Não sabe. Okay, vocês não sabem o que é. Não sei. Agora eu pergunto lá, outra. O que é parafilia? Tem gente aí que é capaz de não saber o que é isso. Levanta a mão quem não sabe. Pois é. Outra coisa. O que é paráfrase? Olha, parece, mas não é não. Cuidado se a pessoa for falar que sabe, porque se ela sabe, se ela quiser ter marca, sabe, eu quero que ela fale o que é. De parafraseamento? Não, é outra coisa. Hein? Não é de paráfrase.
paráfrase é um negócio que você está falando errado. E você está pensando que está certo. Quase sempre é assim. Ah, agora, ó, pré-posteração. Pré-póstero. Antes e depois. O que, que é isso? Está vendo? São palavras à toa que eu tenho aqui que vocês vão ter dificuldade para entender. Olha só como é que é importante o processo de vocabulário, tá. Sinônimo na cabeça. Aí você destrincha isso aqui nesse primeiro momento do verbete. São palavras simples, eu pensei aí à toa. Uhum. Só para a turma ver. Tá. Mas tem gente que tem dificuldade com isso. Tem palavra muito mais simples que o povo tem dificuldade. Por exemplo, insumo. Pois é, mas insumo é uma coisa muito engraçada. Vocês sabem que insumo foi criado devido ao processo de input e sumo, né? É o sumo do consumo. É o consumo que está dentro do negócio. Então criou o insumo. Em português. Saiu pro... O negócio é mais ou menos por aí. É o consumo com o input. É. A matéria-prima. Mas o que, é que você queria? Né, exemplologia, na terceira linha, mediana, entre mediana e o sinal de igual, tem um espaço a mais. É, mediana. É, isso nós já marcamos. É. Eu vi junto com o Álvares. Aí o Álvares já foi até embora. É, já foi embora. É, ele vem aqui, acerta o vocal e vai embora. É. Foi a única coisa que eu achei. Você achou mais alguma coisa? Uau. Agora a turma está boa para achar o espaço em branco. Isso é muito importante. Espaço em branco não é fácil. Não, nem sempre é fácil. Nem fácil. Na fatologia, na primeira e segunda linha, avaliação consciencio-metricológica. Metrológica por meio de adjetivos, que é a síntese desse verbete. Agora, porque adjetivo é uma qualificação. Sim. Você pega tudo da consciencio-metria, a consciencio-metria, o que é, qualificação, e separa isso, é isso? Não, o problema só não é esse. A hora que eu falo aqui, sobre a avaliação consciencio-métrica por meio de adjetivos. Uma pessoa já deve ter feito uma análise para chegar nisso. Então, a gente parte do seguinte princípio, que toda pessoa já sabe qual é a sua autoimagem, o que, que ela faz, já fez alguma classificação, ela sabe alguma coisa. Então, ela tem uma exegese, ela já fez uma interpretação de si mesma, hermenêutica. Ela, enfim, já fez uma análise. Com isso, ela pode chegar a uma síntese que vai levar ao adjetivo. Porque se uma pessoa também não tiver feito essa análise, ela não tem uma síntese de si mesma para ver onde ela se coloca dentro da adjetivação. Porque essa adjetivação, até um certo ponto, ela já não vai ser bem uma análise mais. Ela é mais uma síntese. Está certo? A adjetivação... Então, veja a complexidade disso. Então, por isso que eu estou falando. É uma análise simples, mas do ponto de vista técnico, ela é de alto nível. A adjetivação... Alto nível, que exige muito da pessoa. A adjetivação é sinônimo de qualificação. Qualificação. É a mesma coisa, né? É isso. Então a pessoa vai se qualificar, seja baratrosférica ou serenológica, processo é dela. Entendeu? Então, vamos ver como é que fica. Repetindo, eu faço uma autoanálise conscienciométrica. Sim. E pego tudo o que eu acho importante para mim e faço uma síntese. Você também pode fazer. Agora, outra coisa. Se você pegar aquelas pessoas que já foram conscientes cobaias e que tem lá a ficha do que sobrou no dia que ela foi analisada como consciente cobaia, avaliada, pega aquilo e põe de acordo com a adjetivação. Vê nesses 35 adjetivos se tem algum que cabe ali dentro. Vai caracterizar você. A pessoa vai se identificar. Ela vai se localizar. Eu estou aqui. Entende? A pessoa vai saber. Agora aqui.
No livro Napoleão, Como Fazer a Guerra, Máximas e Pensamentos de Napoleão, recolhido por Honoré de Balzac, que está no Holocico, o senhor escreveu, para psiquismo, ao lado da seguinte frase de Napoleão Bonaparte: as faculdades físicas se aguçam e se desenvolvem em meio aos perigos e às necessidades. Os marinheiros e os beduínos têm a visão do lince, e os selvagens das florestas, o fado e os animais. Eu chamei de parapsiquismo, porque isso aí é a sensibilidade do mato. Poderia comentar sobre o desenvolvimento do parapsiquismo no contexto dos perigos e necessidades? Poderia exemplificar a situação? Não, é a sensibilidade do mato que a pessoa tem. É o processo mais primitivo do parapsiquismo, é esse aí. E o Napoleão, ele escreveu sobre os assuntos, ele viu. E ele falou, é o que é interessante, os marinheiros, os beduínos e os selvagens. Faro dos animais, isso é que é o nome, sensibilidade do mato. Por isso que eu escrevi lá, parapsiquismo, para a pessoa pensar o que é. Está lá no livro. Ele pegou lá e leu, né, o livro. É lá do Holocico. As tertúlias seriam um tipo especial de teneps? Elas seriam uma teneps mais evoluída? Não tanto, né? Como é que você fala? Menos. O processo nosso aqui é de debate. O problema é de debate para a gente discutir determinados assuntos mais avançadinhos. Mas é uma assistência do estilo da teneps, querendo ou não, não é isso? Só que tem que aqui ela é pública, a teneps é privativa. Quando criança, eu usava as contrações dos músculos do crânio sempre que eu queria eliminar o medo de alguma coisa. Muito bem. Hoje, aos 33 anos, quando faço isso, sinto uma contração geral descendo da cabeça aos pés. E sinto como se o corpo todo ficasse aceso. Ai, estado vibracional. Isso é feito instantaneamente, mas tem dificuldade de fazer quando projetado com lucidez. Seria isso uma dependência da sinalética do soma? Como posso melhorar? Não, isso é o estado vibracional, faz parte, anota tudo e vê o que você faz. Transcenda isso, passa por cima disso, ultrapasse, sobrepuje, né? Vá além do processo. Qual seria o caminho para praticar atares? Como saber o momento certo de praticá-la? O problema todo é o seguinte: a hora que você pode esclarecer as pessoas, você está praticando atalho. Então, se você esclarece, informa, melhora a abordagem daquela pessoa a alguma realidade do cosmos, você está fazendo uma informação boa. Isso é informação tarística, é um esclarecimento. Hoje farei a minha autoavaliação utilizando a técnica das 5 horas, visando mensurar minha qualificação consciencial. Gostaria que o professor propusesse mais perguntas a serem analisadas, além das já expostas até o momento na tertúlia, quanto, por exemplo, ao trafor, trafar e trafal. Então, se você vai pensar nisso, você começa pensando o seguinte: quais foram os seus trafares de ontem para hoje? Que é que você errou de ontem para hoje? Agora, todos os relacionamentos que você teve de manhã até a noite, seja com a botânica, com a flor, com a árvore, com bicho, animal doméstico, pessoas e conscientes. Só aí você tem 4 tipos, né, de relacionamento para você pensar os seus trafares. Então você vai examinar. Você discutiu com alguém de ontem para hoje? Isso tudo é muito importante. A discussão pode ser até por e-mail. E também tem uma discussão mental, que é aquela pessoa que fica danada a vida e xingando a pessoa sem falar nada. Isso é muito sério. Tem que examinar isso aí também. Então, com isso, você pode ter muito subsídio para examinar 5 horas da sua reflexão. Pensa bem. Eu falei de trafar. Agora, depois você vai ver. O que é que faltou de ontem para hoje como trafal? Alguma coisa que você precisava, um trafó que você precisava que você não tinha. Isso é importante. Agora, no fim de tudo, em terceira posição, você vai analisar os trafós, seus traços, forças. O que é que você fez de bom de ontem para hoje?
Isso aí já dá 5 horas, se a pessoa for pensar bem, ela calcular tudo de manhã até a noite, o que, que ela fez, como é que foi. E isso ajuda muito a pessoa na memória. E vai ser um teste mnemônico. Que vantagens mentais somáticas existem em assistir o download em vídeo das tertúlias em comparação com o download apenas do áudio das mesmas? Olha, o vídeo dá mais liberdade da pessoa tirar, pôr, mexer, ajudar, comparar com o outro, tornar a voltar, fazer a pausa, tornar a vir, né? Isso tem uma opção de coisa, né? O que, que vocês acham? Tem mais alguma coisa? Pois é, mas não é uma coisa que não é boa. Não é, é perigoso. Ideal. É perigoso. Não, mas isso, pode. Pode caminhando, pode, fazendo a sua... Pois é, eu sei. Mas agora o problema é que esse negócio de áudio não é muito bom, que acaba com a sinalética da pessoa. Bom, também tem isso. A Graça arranjou 2 audiofones desse e colocou lá em casa... num coelho enorme que a gente tem, de pelúcia que eu dei para ela. Então colocou, porque está perto da televisão, para ele não escutar. E colocou na coruja também, que fica perto do coelho, porque os dois ficam fazendo diálogo. É o coelho com a coruja. Então ela colocou os audiofones lá. Está lá no quarto. A hora que você for lá, você vai ver. Está lá. Então, eu posso aumentar agora o som da televisão, que não vai prejudicar os bichos de pelúcia dela. Está entendendo? Tudo é a sutileza, a delicadeza do processo. Agora, você sabe, a coruja ficou o máximo com aquele negócio lá, aqueles olhões enormes e os audifones aqui, entende? Mas o dela lá não é audifone, aquilo é para tapar o som e para melhorar quando está fazendo frio na orelha. Entende? É aquele que aperta aqui. Não é bem audiofone, mas é que vale. De qualquer maneira, não dá para escutar os sons. Nem a coruja, nem o coelho. A lebre que está lá. Agora, o coelho que eu arranjei para ela é pink, muito bem feito, bem acabado, desse tamanho. É uma beleza como pelúcia. Eu virei para ela e falei assim, uma das pelúcias melhores que eu já vi, de obra de pelúcia, foi esse coelho. Realmente, ele é bonito. Andam. Agora, não pode ser coisa exagerada. Se você pegar e fizer um bicho desse tamanho, por mais bonito que ele seja, ele não é bonito por causa do tamanho. Você está entendendo o que eu quero dizer? Tem um nível do processo, o volume, a formação do problema do volume em matéria de estética. Vocês observam isso. É uma coisa interessante, estudar estética por aí. Professor, a escala da estética. Professor. Então, por exemplo, o Colosso de Rhodes, por mais bonito que ele seja, ele é bruto. Entende? O Cristo Redentor, por mais bonito que seja, é brutão. É, falta delicadeza, sutileza. Entende? Falta alguma coisa. Então, é muito importante isso, o tamanho. Então, você quer ver o processo de estética de uma pessoa, é ver a proporção que ela tem dentro da estética, a proporção estética. Isso é seríssimo. Matéria da teoria da beleza, entende? A teoria da estética, esteticologia, como eu chamo. Agora aqui. Ah, não, esse aqui, então, já falei, esse é o último que tem mesmo. Então, esse caso do download, eu acho que o melhor da pessoa é ver o negócio direto sem estar... Eu não gosto de nada que a pessoa tenha que fazer divisão de atenção o tempo todo para caracterizar alguma coisa de mental soma. Isso não é o ideal. E até, pois é, isso não é a mesma coisa. É igualzinho aquela pessoa que fica elaborando um texto escutando uma música alta. Eu acho que isso nunca vai ficar bom. A concentração não vai ser a mesma. E o que, que eu falo? A concentração é a faculdade mental mais importante para qualquer elaboração de pensamento. Queria falar? É a técnica da pictografia lá com o caçador. Então, existe um processo pictográfico de quadrinhologia. Quando você usa o vídeo, isso aconteceu comigo.
Então você realmente, às vezes, você tem que fixar mais. É aquela coisa da qualificação energética. Às vezes o amparador vai usar aquele momento para fixar algo que você precisa rememorar. Então eu tive essa experiência também, quando assisti às tertúlias, principalmente no início, que realmente quando eu estava usando a imagem, né, o tertuliário remete você ao momento certo. Então é muito importante realmente a coisa da fixação. Aqui, ó, não dá para comparar aquilo que você coloca, uma abordagem total dos seus sentidos e faculdades, com outra que você coloca apenas parcialmente. Então, por exemplo, uma pessoa igual você, que está aí sentada e está participando da tertúlia, isso é o máximo que você pode ter em matéria de tertúlia. Ouvir em casa não é a mesma coisa daqui. E qualquer processo de fone também não é a mesma coisa. Então, aqui você é obrigado a participar no tapa. Por quê? Você está escutando, mesmo não querendo, você escuta o material. Não tem jeito. O som participa. E outra coisa, você aqui sente o holo pensene do momento. O povo esquece disso. É o campo. O holo pensene é o campo. Pois é, como é que fica o campo, o holo pensene, a energia? Isso não tem depois. Não é a mesma coisa. Por mais que você dê, não é a mesma coisa. Você entende? Outra coisa, a distância também não é a mesma coisa devido ao processo psicológico. Agora, o processo psicológico aí é mais da pessoa. Depende dela. Se ela consegue ultrapassar o problema da prosêmica, ela supera isso aí. Você está entendendo? Por exemplo, se ela dá muito valor para o negócio da distância, ela está lá, etc., está longe, aquilo diminui a percepção que ela vai ter. Se ela não dá valor para isso, e ela ultrapassa essa prosêmica, então lá vai ficar quase igual aqui. Se for simultâneo, quer dizer, se for no mesmo momento. Aí é a simulcognição, que é o processo fenômeno da simulcognição. Você está sentindo a coisa na hora que está ocorrendo. Isso é o mais sério que tem. Pois é. Não, e aqui a pessoa é mexida pela energia do campo. O holo pensene é o mesmo, é um só. E outra coisa, a tendência disso é fazer concentração. Essa concentração, ela dá a intensificação. A intensificação traz o fim, quer dizer, a tensão. A tensão aumenta a tensão, a atenção. A atenção aumenta a tensão. A tensão aumenta a intensificação do processo do campo. Então, veja, essas três coisas são terríveis. Você entendeu isso? O que eu estou falando? Então, a gente tem que julgar. Então, o problema da presença, a força presencial dos manifestantes aqui, ela interfere em você presente, muito mais do que a pessoa distante. Uma outra coisa, uma pessoa distante, às vezes, ela está lá, mas está o cachorro no colo dela, mexendo com ela, um monte de coisa. Aqui não tem isso. Ela desvia. Aqui o processo, a tendência é fazer a concentração, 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 concentração. A tendência é cada vez mais dela. Então é muito importante o processo da simulcognição. A cognição feita imediatamente in loco, de visu. Quer dizer, com seus olhos. Você então é testemunha ocular. É testemunha presencial, como a gente chama. Isso é uma das coisas mais sérias que tem aí no caso. Professor. Vamos examinar as diferenças dessa condição para responder o que a turma está perguntando. Isso já, umas duas ou três perguntas já perguntaram sobre isso. Aqui. Quem é que falou aí? Ah, é a Fafá. Depois de 15 minutos de alta concentração, nós agora vamos ouvir a Fafá. Obrigada pela gentileza, mas não é tanto. Professor, aqui, eu estava analisando alguns aspectos, queria tirar algumas dúvidas com o senhor sobre o verbete. Primeiro, o senhor traz a questão da holomaturologia, a questão das escolhas, da mega discernimentologia. Eu queria perguntar sobre, primeiro sobre a fase enfática, e depois sobre a taxologia, e depois sobre a definologia. Pode ser? É, se pagando bem, a gente chega lá. Sobre a frase enfática. A questão da frase enfática. O senhor fala aqui no final da autoavaliação evolutiva.
É a alta avaliação evolutiva. Pois é, que essa mega qualificação, ela impacta diretamente no processo da autoavaliação evolutiva. Então eu queria entender, quanto mais a pessoa vai se qualificando, o processo de avaliação dela tende a ir mais profundo, tende a ser mais sério. Então no início ele vai superficial. E tende a ser mais correto, você esqueceu de falar isso. Mais afinado, né? Mais refinado. Mais refinado, mais correto, mais exato, tá. Mais límpido, isso... mais real, mais concreto. Isso é muito importante. Sim. O senhor trouxe para a Lorela ali a questão do confort, né? Então, como funciona no processo de avaliação da pessoa a união do conteúdo com a forma? Como é que ela traz isso para a realidade dela? O problema todo é o seguinte, o conteúdo aí no caso, você tem que ver justamente na forma, o que, que apareceu. Por exemplo, o conteúdo da pessoa, aquilo que ela conhece, a cognição dela, a experiência que ela tem, levou essa pessoa a fazer o quê? Esse quê final é o produto que ela fez. Qual foi o produto, o fruto? Qual foi o fato que ela criou? O que, que ela construiu? O que, que ela fez? Então, aí vem o processo da avaliação. Então, você entendeu aí no caso? Entendi. Então, a forma, ela conforma ou faz a morfologia do conteúdo. Então, quando eu falo conforme, é uma coisa seríssima, o conteúdo está na frente, mas a forma é indispensável. Até a gente entender o que é, senão não dá. Por isso que eu acho, Fafá, que a coisa mais brava que tem para os nossos estudos de mental soma é o problema daquela linguagem que não tem mais... Consciências. Você entendeu? Sim. Porque no consciências fica só o conteúdo. A forma, o signo, o formato, entende? Isso tudo, o arquétipo, a simbologia... diminui, ou acaba. Ou agora, elaborando um pouquinho mais, essa questão da mega qualificação, para a gente conseguir chegar ao máximo, como o senhor trouxe aqui na definologia, né, o auge pinacular. É. Né, para se conseguir chegar ao máximo, tem que ter uma concentração e uma compreensão máxima na passagem da informação dessa forma. É. Ela tem que ser passada da melhor maneira possível. E outra coisa, para ver esse problema da forma, é que eu coloquei esse processo das palavras SESC pedais, para a pessoa pensar um pouco sobre isso. Agora, todas elas terminam na logia, o processo do lógico, que é o problema quase científico aí no caso, que é da sabedoria, ou da pesquisa, é o lógico. Agora, o lógico em si só já é o lógico, né? Que é o processo de ciência. Então, pensa nisso. Autodespertológico. Quer dizer, autodesperticidade do ponto de vista da autodespertologia. Começa por aí. Seríssimo isso. Qual é a outra que você falou ainda? Eu queria entender o confort lá na definologia. O senhor fala da consciência no final, né? O processo da definologia. Aonde? Aqui, na definologia. Definologia. Isso. O problema são os critérios da análise consciencio-metrológica teática. Uhum. A teoria e prática da análise do consciencograma. Não teria que se colocar ali o confort na definologia também, professor? Não, eu acho que não precisa não, né? Porque a qualificação já está falando aqui tudo como é que é. Como? E a coisa séria é o seguinte, condição evolutiva máxima pinacular, que é o pináculo. O máximo que a pessoa tem, o máximo que pode, da consciência lúcida, explicitada pela qualidade maior. Olha, máximo, maior, pináculo. Isso aí é o máximo que a pessoa pode chegar. Agora, do ponto de vista da digestivação, da auto-manifestação específica. Então, por exemplo, esse adjetivo que tem aqui, os 35, são das coisas mais sérias que nós podemos atingir na vida humana e na nossa evolução como consciência lúcida. Somente isso aí é seríssimo. Sim. Número 16. Não é porque começou com despertologia, não. O negócio é porque é o todo. É muito sério isso aqui. Agora, eu ainda no processo do conforto, eu lembro que eu perguntei algumas tertúlias atrás para o senhor o que, que a gente pode fazer para conseguir chegar ao máximo em termos de ações. Quando nós fazemos no dia a dia várias ações. O máximo da qualificação é de cada ação. De melhorar
a disciplina da organização do trabalho da pessoa. Toda organização ainda pode ser retocada. Saia com esse princípio e mantenha esse princípio. Você nunca tem uma organização, uma disciplina, uma metodologia aplicada convenientemente, de modo cosmoético e evolutivo, que você possa falar, essa é final, é a máxima, ela é perfeita, ela é definitiva. Sempre tem coisa que você pode brilhar. Isso por quê? Porque, em primeiro lugar, você amplia as suas abordagens, você melhora em matéria de sabedoria evolutiva. A sua inteligência evolutiva, ela está se expandindo. Você não é a mesma antes. Então, aquilo tem que mudar o método, porque não é a mesma coisa. Então, a partir desse processo, da mudança incessante para melhor, isso aqui é o máximo. Pode ajudar. Por isso que eu falo, máximo, maior, binacular. O pináculo, quer dizer, o auge, o apogeu, você está entendendo? O máximo, é aquilo que chama de acume, quer dizer, o cume, você está no topo. Entende? Então, isso é uma coisa séria. Agora, do ponto de vista geral, para a gente entender isso, quem começar a entender isso aqui mais, vai começar a querer estudar depois o consciência esse. Sim. Então, por exemplo, eu vejo você, você é uma figura, está aí. É a Fafá. Fafá é o nome que nós estamos usando da forma. Mas é você. Agora, por exemplo, a hora que eu falo você, eu já tirei a forma. Eu já estou falando de você como conteúdo. Certo. Você está entendendo? Sim. Olha o consciência já funcionando. Então, são coisas assim que nós temos que começar a pensar dentro da conformática, para entender o processo melhor. Você viu a diferença disso? Então, ora... Você e Fafá, são duas coisas diferentes. Sim. Vocês estão entendendo, né, o que quer dizer? Então, veja, o consciência, a gente tem que estudar justamente o conforme é por aí. Fafá é a forma. Você já é bem dentro do conteúdo. Já entra no conteúdo. Se fosse falar no processo da conteudística do consciência, seria você, e não Fafá. Sim. Você entende a abordagem que eu iria fazer? Uhum. Você. Então, ora, professor, trazendo isso, ora tem momentos em que a gente tem que entrar em relação àquela pessoa pela forma, e ora tem momentos que vale a pena fixar no conteúdo. Pelo conteúdo, pois é. Porque o conteúdo, geralmente, são as ações que a pessoa fez. Sim. Então, aquelas ações é que você se refere a elas, as ações. Então, a pessoa aparece devido aos atos que ela cometeu. Sejam bons ou sejam menos dignos, o processo é dela. Tem que ver. É por isso a mistura da pessoa com as suas ações. Né? A pessoa, às vezes, se mistura com as ações e se confunde. Né? Agora, tudo na vida a gente tem que dar esses laços para funcionar certo. É igual, por exemplo, ali, ó, o laço no pescoço lá da nossa chefe. Veja bem, com a flor embaixo. Está certo? Ali é a forma. É. Tudo a gente tem que ter. Olha o acabamento, como é que é bem feito. O problema da flor. Está entendendo? Tudo tem que ter esse acabamento. Agora é o processo do conforto e da utilidade que está sendo feita ali. No caso, é um. O que, que seria ali no caso? Um cachenê. No caso seria cachenê. Está certo? Agora, encerra um trabalho. Você está entendendo como é que é? Define. Dá um ponto final naquilo que está mostrando. Se você pegar e colocar umas coisas de qualquer maneira, é uma coisa. Agora, você fechou. Certinho. Há uma conclusão no processo. Agora, é um cachecol? É um cachenê? O que, que é? Só para concluir. Como a gente aumenta o número 16? O 16. Mega discernimento lógico. Seria bom fazer o que você está fazendo, é chegar aqui, discutir com a gente, em toda a tertúlia,
fazer força, não é? O que você acha aí? É isso? É o tempo todo ficar pensando se pode ser melhor em termos de qualificação das ações que estão sendo feitas, né? Ficar o tempo todo. Agora, esse 16, realmente, meca de saneamento lógico, ela pegou a coisa mais forte. Né? É. Resume tudo, não é isso? Onde sedimenta é que nós chegamos lá. É o caminho. Por isso que eu estou escrevendo lá a relação do discernimento. Pelo discernimento. Com o discernimento. É o processo político da relação. É o mais evoluído que pode ter. Né? Essa questão do consciencioso, ele transmite o conteúdo direto a isso. Ele, quando se transmite através do consciencioso, é o conteúdo direto. Aí você falou na questão da Fafá, o simbolismo é só a forma, Fafá. Agora, quando transmite no consciencioso, o que, que ele transmite da Fafá? Um monte de detalhes da Fafá, isso? No consciencioso, o problema vem na pessoa dela. A pessoa dela já é uma enciclopédia consciencial. É ela. Cada um de nós aqui é uma enciclopédia. Então, o consciencioso, ele vai diretamente da enciclopédia, não tem forma, não precisa dispor isso. Então, é a realidade da pessoa. E a pessoa fala, ela lembra, ela age, ela comunica através disso. Então, não me pergunta como isso é feito, porque eu não sei exatamente. Mas transmite, de qualquer forma, transmite. Agora, o que a gente já percebe é o seguinte, viu? Observa bem, Aline. E nós, quando você, na nossa idade, por exemplo, há uma tendência de esquecer coisas mais recentes. Você lembra do fato, mas você às vezes esquece, em primeiro lugar, o nominativo, a memória nominativa. Então você não sabe o nome daquilo. Você lembra da pessoa, viu a fisionomia dela, você é até capaz, não, ela estava com a roupa assim, assada e tal, igual como a mulher fala, mas você não lembra do nome. Você não fixou o nome. Então, veja, o processo do consciencioso é mais ou menos essa situação, mas de um ponto de vista normal, rígido, sadio, homeostático. Entendeu a diferença? É, então, mas essa transmissão do consciencioso é suprema, sei lá. Suprema, porque o problema é o seguinte, você está falando de objeto com objeto. Você já tirou a forma. O que é que faz a maior ilusão? O que é que tapeia mais? O que é que é? É a aparência, é a forma. Eu suponho. Então, você olha para uma pessoa, você nunca sabe o que é que tem. Só o sombra sabe. Eu suponho que. O sombra sabe, não é isso? Eu suponho que na consciência vem um monte. Outra coisa, existe também aquela poesia. A realidade que somente o coração sabe. É isso? Como é que é o verso lá? Que somente o coração sabe. Embora, há razões que somente. É meio mateológico. É isso, o processo das aparências. O processo é meio. É mateológico para a gente, mas eu suponho o seguinte: quando o consciencioso se refere a Fafá, entra um monte de conteúdo da Fafá, da consciência. Tudo, a vida dela. Por isso que eu falo: cada pessoa é uma enciclopédia. A hora que você fala que é ela, aquilo que é ela, é uma enciclopédia. O que é que vai sair atrás disso? Já pensou? No caso dela, vai ter a opção de planta, casa, arquitetura, nessa vida, né? Vai ter a opção de coisa nesse sentido. Cada um faz o que pode. Professor? A frase é: há razões que a própria razão desconhece. Isso, é isso aí. Professor, a própria razão desconhece. Por favor, como é que eu posso qualificar aqui o 24, o paradireitológico? Como é que é? Eu queria que o senhor falasse sobre o paradireitológico, que como fazer a qualificação, é o 24. O paradireitológico, o 24, tá. O que você quer? Eu queria entender melhor o que o senhor falasse sobre ele. É? Afinal de contas, eu faço a dinâmica do paradireito, eu quero entender. Ela não está presente hoje? Ela não está aqui. Quem? O processo é o para-direito.
paradireito, tá? E eu quero entender bem tudo sobre paradireito. Por isso eu estou perguntando. Sim. Tá, eu queria só, como é que pode fazer melhor? Eu queria entender melhor. Tanto eu como o Rafael. A gente está querendo entender. Olha, vocês têm que estudar. Aí, ó, chegou uma grande advogada que pode falar sobre paradireito para nós. Acabou de adentrar o recinto. Viu? Ela sabe tudo sobre paradireito lá também. Ó. Ela deu a fera. E outra coisa, ela dá consus. Isso é que é o pior. Ela sabe o paradireito aplicado às personalidades. Isso é um problemão. E está correlacionado com o 4 também, o 24 e o 4, né? É. Que é o cosmoetológico. É. Não, aí você vai nadar de braçada nessas. Essas qualificações são terríveis. Tem muita coisa para você aí. Agora, você começou a dar aula agora. Até precisa escolher aqui qual que é a sua área. Você já procurou aqui? Tem que ser alguma coisa aqui. Como é que é? Você vai falar, não, é do mega discernimento lógico. Eu também acho que seja, mas não é bem. Você devia ver se tem mais alguma que seja mais próximo da aula que você dá. Professor. É, talvez seja aqui para polimaticológico. E esse mostra conhecimento, né? Cognição. Então, o processo de você começar a dar aula é da parapolimatia. Aqui. Já a coisa já melhorou muito. Já não tem mais nada que ver com o Nordeste. Tá, entendeu? Por favor. Você está noutra. É. Mas o que, é que você queria? Professor, o senhor falou que nós pegássemos todos os resultados de consins cobaias que fizemos, que tenha os resultados para chegar, então, à mega qualificação consciencial. Mas ainda, vamos dizer assim, ainda é a ponta do iceberg, né? Analisando daquela forma que o senhor falou com a Fafá, forma e conteúdo, nós teríamos, digamos assim, algumas diretrizes da forma, né? Não é isso? Sim. Porque quando o senhor diz assim, ah, fulano eu conheço bem, porque conheço o conteúdo dela. É porque o senhor conhece essa consciência. É, já convivi, já vi de forma perto, sei como é que é. Total. Se você falar um assunto, eu já sei como é que ela vai reagir. Qual a opinião dela? Ou seja, a ponta do iceberg e tudo que está no fundo, né? É. Então. Esse é o caminho. É, então. Agora, o melhor da história é você conhecer você mesmo assim. Então, uma forma de nos conhecermos melhor é já ir juntando, então. Quer dizer, são pequenos adjetivos que vão nos dando através dos resultados das consciências cobaias e até chegar chega um adjetivo maior, né? Você vai chegar nesse. Esses aqui são mais expansivos, mais panorâmicos, mais atacadistas. Eles são mais cosmovisiológicos, são grandões. É. Então faz a pessoa pensar. Então, aí a gente vai assim... Eu, tentando estudar, por exemplo, pode pegar assim, um adjetivo pequeno que deu na consciência cobaia e ir ampliando através da pesquisa até chegar a um mega adjetivo, até chegarmos a essa forma. Por exemplo, aqui. Escuta, só vou dar aqui um exemplo que eu já usei isso aqui para uma pessoa. No livro, muito bem feito, muito bem escrito, do Marcelo da Luz, no prefácio, eu coloquei portentoso para cérebro. Então, esse é um mega. Agora veja, isso é o número 23. Para cérebro lógico. O livro dele, que é uma GESCOM, é para cérebro lógico. Ah, sim. Mega para cérebro lógico. Então, a gente por isso pode... que chamei a atenção. Estou dando agora um exemplo das coisas, que é uma coisa recente. O livro dele vai ser publicado aí qualquer hora. Uhum. A gente pode até encontrar, assim, digamos assim, uma expressão dentro do conteúdo, do conjunto de adjetivos, pequenos adjetivos encontrados, encontrar uma expressão. E dali, dessa expressão, formar, então, um mega adjetivo. Né? Também, né? Você vai chegar lá. Uhum. Agora, quase sempre você vai ter que pôr um prefixo, alguma coisa nesse sentido.
um prefixo grandão. Né? Pode surgir até um averpão, um neologismo. Pode. Né? E você sabe, tem prefixo que diminui, outros aumentam. Né? O que nós estamos fazendo aqui é o que aumenta. É o grandão. É, tem vários aqui que nós usamos para fazer, mas também vale a pena pensar. Alto, que é da pessoa, né? Cosmo, que é o cósmico. O hiper, que é o que cresce. O holo, que é a reunião de tudo. É, depois tem o inter, que é entre vários interesses. Macro, que é o grande. Mega, que é grande. E por aí vai. O pan, que é tudo. Matéria de cognição. Então é mais fácil pegar inicialmente o alto, que é realmente. E essas palavras que são essas aí. Entende? Uhum. Eu estou falando aqui como sendo Sesc Pedais, elas quase sempre têm que ter prefixo, afixo, sufixo, etc., para mostrar o tamanho. Ela é simples, ela é pequena. Agora, a hora que você coloca os prefixos e afixos, o negócio fica, mostra a realidade grandona. Por isso, por exemplo, uma coisa é você ter uma visão, outra coisa é você ter uma mini visão, já é uma coisa menor. Agora, outra coisa é você ter a cosmovisão, já é uma coisa muito ampla. Bem, já chega no rolo, né? Que pois é a cosmovisão. Agora, isso tudo é muito importante, aquilo que eu falo em matéria de forma, as pessoas têm que entender os afixos. Senão não vai. Agora, isso falta muito na língua inglesa. O inglês, como é a língua bárbara, eles não sabem usar muito isso. É muito difícil. Você veja, se eu coloco assim, automotivação. Se a gente vai pôr em inglês, nem sempre tem a palavra automotivação. Tem pouca coisa que a palavra auto. É self. É. Não é isso nada não disso. Não significa auto. É. Entendeu? Por quê? Faltou o latim, faltou o grego, faltou alguma coisa. É, porque não é língua neolatina, né? É. Então, professor, então eu já estou entendendo um pouco. Na verdade, esse processo, quando o senhor diz os três que entra no caso, a sua autoavaliação, a sua ficha que você fez, né, através de todas as suas investigações, mais a Conscius entrando com a hétero, né, e mais o holo, que é o apanhado de tudo. Agora, esse holo aí que é difícil, né, professor? Achar esse holo. Sei, mas é as coisas difícil. Começam, né? É. Elas estão começando, é assim que aparece. Uhum. Holo biográfico. Todo mundo, ninguém escapa disso. É cedo ou tarde. Porque... Aqui, vocês são produtos holobiográficos. Eu também. Mas vocês são. O problema importante é vocês são. Ninguém aqui escapa. Produtos holobiográficos, todos vocês. Seja produto bom ou não, falsificado ou legítimo, não interessa, vocês são produtos dos olhos biográficos. Então não tem jeito de escapar dessa aí. Isso aí é terrível, faz pensar. Não é verdade? Mas, e professor, uma coisa, eu estou fazendo também o curso da Conscius, fiz várias consciências cobaias, e assim gostaria de colocar como... como laboratório, né, emprestar o meu laboratório, é que realmente, quando a gente entra na Conscius, a gente tem uma imagem totalmente, esse alto nosso é totalmente distorcido. Quando a gente recebe o hétero, é que a gente vai confrontar com o alto, é que mais ou menos vai nos dando uma aproximação do que seja, fosse o nosso adjetivo ideal. Né? E até chegar a esse holo... É um caminho grande a percorrer. Mas a gente já sabe que existe, então nós vamos fazer força para chegar pois lá. Pois é. Então eu aconselho a que todos possam fazer a formação na Conscius, porque, na verdade, nós temos uma visão muito distorcida de nós. Fazer entrevista com a Luimara. Isso é importante. Uhum. Obrigada, professor. Agora aqui. Em polinomiologia, página 16, o polinômio, talento, cognição, perícia, qualificação. O senhor poderia explicitar melhor? Não estaria mais certo se fosse qualificação, talento, cognição e perícia? Isso é a turma que quer mudar de acordo com aquilo que a pessoa pensa. Eu coloquei, então, o meu lá. Talento, cognição, perícia e qualificação. Eu acho que o meu está melhor do que todos os outros. E vou explicar por quê. Talento é o perfil da pessoa, aquilo que ela traz. Ela já nasceu com aquilo. É o dom, é o potencial que ela tem. Agora,
ela começa a ter cognição para aplicar esse talento. Porque se não tiver muita cognição, conhecimento, autoconhecimento, saber o que é o valor daquele talento, ninguém dá nem valor para si mesmo, nem para a coisa que tem. É um monte de gente que fica sentado no saco de barra de ouro pedindo uma moeda de níquel. Quer dizer, isso que não tem cognição, não tem conhecimento. Agora, perícia é a hora que a pessoa já está sabendo se movimentar, organizar ou aplicar aquele talento que nós começamos a falar no início. Agora, por essa perícia é que ela vai ser classificada. Por exemplo, a Fafá parece que é melhor do que o João que está ali, né? Ou o Joaquim que está ali. Então, veja, a perícia dela pode ser superior, a qualificação ao outro. Isso aí eu acho que está na ordem certa. Agora, ela quer mudar o quê? Qualificação, ela quer pôr primeiro. Já errou tudo. Talento, cognição e perícia. Não, ela mudou, foi só a qualificação. Não. Não é ela, parece que é ele. É que é ele que está falando. Eu não estou de acordo, tá? Olha, respeito muito seu ponto de vista, mas me inclua fora dele. O cognopolitismo ou a convivialidade cognopolitana vai trazer as consciências já gabaritadas, a qualificação consciencial no ofiexismo grupal, ainda inexistente na SOCIM, já está trazendo, não vai trazendo, já está trazendo. Tá? Vem aqui que você pode sondar o processo in loco, de visu, né? De cara. Estou ajudando uma pessoa a se qualificar e que quer ser independente, por isso ela pretende sair de sua cidade interiorota, fazer o pé de meia e depois ir para Cognópolis. Como ajudar uma pessoa que tem uma família que quer prendê-la a todo custo? Ela dá um jeito de arranjar algum emprego fora. Com isso, a família não pode falar nada e vai deixar sair. Se ela arranjar um emprego mais ou menos bom, arranja para ela um emprego ali fora desse lugar, já que você está ajudando. Essa é uma saída, né? Ah, boa. Que aí ela chega lá e fala, não, recebi uma convocação. Fui aprovada aqui. Fora de série. Tchau para vocês. É uma saída. Ela não vai brigar com ninguém, todo mundo vai chorar as mágoas e fica por isso. Outra coisa, tem que falar com ela, que o povo está assim com ela por egoísmo. Eles estão querendo mamar nas tetas dela. Essa é que é a situação. Tem que abrir mão disso aí. Tá errado. Waldo. Sim. Aqui no ar. Aqui em estrangeirismologia, queria que vocês já falaram, queria que aprofundasse melhor. A qualificação dos hobbies pessoais. Como é que é? Quais são os hobbies? Você já tem algum hobby assim bem pronunciado? Hobby eu entendo que todo mundo já sabe? Hobby eu entendo que seja, mas eu queria ver como é que funcionaria esse hobby pessoal. Seria a mesma coisa, o mesmo significado da palavra só hobby? Meu hobby, por exemplo, você pode classificar como eu sou um cara que sou louco para ler, né? Meu hobby talvez seja leitura. Qual que é o seu? O meu seria ver filmes, ver também alguma coisa, sair... Que hobby que você acha que seu filho tem? Hein? Ah, é? Então ele é cinéfilo. Seu problema, o seu hobby é ver filme. É isso? Uhum. Você é um cinéfilo. Eu sou leiturófilo. Cada um faz o que pode. Entende como é que é? Eu vejo filme, mas não é tanto assim, não. Eu leio mais do que vejo filme. O livro me enriquece mais do que filme. Mas eu vejo as duas coisas, quando eu posso. Filme demora muito, você demora 2 horas, pra, às vezes tem uma mensagem desse tamanhozinho. Em 2 horas você lê um livro, você pode ter um monte de mensagem. É, dependendo, né? É viajar. Não, dependendo, é viajar, sim. Tem que ser uma excursão científica. Né? Mas como aí seria essa qualificação aqui? Hein? O que o senhor quer dizer aqui com a questão da qualificação dos hobbies? A qualificação, no caso. Sim, presta atenção. A qualificação dos hobbies pessoais. Por exemplo, você coleciona arma? Não. Pois é, isso é um hobby. Que tipo de filme que você vê?
É pornográfico? Não. É. Desenho animado? Não. É ficção científica? Sim. Ah, é? Então já começou a ver. É. Você vê filmes históricos? Sim, gosto bastante. Documentário? Documentário. É. Documentário? Ah, então ele está começando a ficar sério o negócio dele. É. É. A sessão pipoca? Não, ele assiste a sessão pipoca? Sim, todo domingo estou lá. É. Não sei que seja algum filme que eu tenha visto já. Sessão pipoca. É o 4 lá na 60, como é que é? 54, 64. Entende? Uhum. Se divir, né? Você entendeu agora, né? A qualificação dos seus hobbies. Uhum. Mas... uma coisa boa para a gente ver é o seguinte, você tem uma biblioteca sua, não tem? Não, ainda não tenho. Ah, ainda não tem? Então não deu nem para classificar isso aí. Você está desclassificado. Por enquanto, nesse assunto, você está desclassificado. Porque se tivesse já a biblioteca, a gente ia qualificar para saber o que, sim, que é que... eu já li livros, predomina, mas... na sua biblioteca. Eu já li livros, mas não tenho assim informado mesmo em instantes assim, não. Né? Não, tenho algum problema livro, é ver li... se tem livro riscado e assinado por você. Não, isso aí não. Entende? É por aí. Você vai chegar lá, é pouco a pouco, tá certo. A gente dá um prazo, não é isso? O Mário te dá um prazo aí, ele falou. Umas 2 décadas, tá bom? Tá certo? Não, ela tá achando que é muito tempo. É, 1 década. Eu acho que vocês estão um pouco exprimido por esses amigos. Tem que dar um jeito nisso aí. Tá certo? Enquanto isso, você visita a casa da dona Nara, chama Holoteca. Lá tem muito livro até, né? É o processo público. Então você vai ler os livros públicos. Depois você vai ter os seus, que são privativos, particulares, personalizados. O livro personalizado é que é importante. Porque você pode riscar à vontade, tudo. Sabe como é que é? Vale a pena. Como você é o nosso pupilo aqui, você já viu que já está alguma temporada e a gente seguindo as coisas, e a gente falando as verdades, soco na cara para ele. Ele está crescendo. Vai ficar uma fera esse cara aí com o tempo. Já pensou? Como é que fica? Né? Mas a gente está preparado para isso. Eles estão preparados. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje... 53 assinaturas no livro de presença, 19 perguntas presenciais, 15 perguntas online, 23 votos presenciais e 11 votos online. Hoje teremos os recados da Lorela e a Aline e a Laís sobre o CIP do IPC. Bem, boa tarde. Falando então em mega qualificação consciencial, eu trouxe aqui o recado do curso Currículo do Inversor Online. Então agora você não precisa mais sair de casa para qualificar a sua consciência. O curso, que é à distância, online, ele visa preencher as lacunas existentes em nossa cultura e estudo formal. Então ele traz, por exemplo, hoje a gente estuda matemática, porém não se estuda o pé de meia, não se estuda investimentos e outros conceitos da inteligência financeira. Então, por isso, a Asinvex convida todos interessados em planificar a própria evolução a participarem do currículo do Inversor Online. O curso vai iniciar no dia 14 de agosto, com aulas aos sábados, das 9h30 até as 11h30, até dia 11 de dezembro. Mais informações, mande um e-mail para nós no cursos@asinvex.org. Obrigada. Olá, boa tarde a todos. Para quem quer qualificar, né, utilizar a técnica da mega qualificação consciencial, nós temos o curso, a última chamada do CIP, Curso Integrado de Projeciologia, curso de entrada. Tá? Para os interessados no CIP, teremos amanhã, né, um CIP iniciando, sábado, pela manhã, às 8 até 1h30, na sala do centro do IPC, que fica na rua Rui Barbosa, 820,
sala 804. O telefone para maiores informações é 2102-1448. Tá? 2102-1448. Também no próximo sábado teremos um seminário de pesquisa especial no shopping, às 6 horas da tarde, tá? Com as crianças da dinâmica do Moacir apresentando. Tá? Obrigada, boa tarde a todos. Medida conscienciológica, é o verbete eleito para amanhã, a especialidade conscienciometrologia. Obrigado a todos e uma boa tarde. Thank you.